E aí galera, beleza? Bem-vindo de volta ao canal Nave, muito bem gente, estamos de volta com mais um vídeo de Papo Anime. Eu estava preparado para fazer um vídeo falando da boa safra de animes que temos nesse mês de outubro aqui, mas parece-me que hoje eu fui pego de surpresa com esse trailer aí da nova animação do Mario que vai ter, né? Super Mario World, o nome, se eu não me engano, fazendo menção ao primeiro jogo do Mario, não é? E não poderia deixar de falar sobre isso aqui pra vocês, né? Que é nenhuma notícia que eu tô trazendo pra vocês, porque vocês já sabem, né? Mas vamos falar um pouquinho sobre isso, né? É a minha missão aqui como produtor de conteúdo e esse tipo de coisa. Tem muita coisa que eu tenho pra falar sobre essa nova animação do Mario que tá surgindo aí. A primeira, só pelo trailer que a gente já viu, melhor dizendo, já tá 10 vezes melhor do que aquela porqueira que foi aquele filme de 1993. Aquele filme realmente foi muito, muito, mas muito triste mesmo. O trailer dessa nova animação aí que é 3D e não é voltada para um live action, porque é toda full 3D, não vai ter nenhum personagem humano aí pro computador, pro personagem computadorizado interagir. Já, só esse trailer já é melhor que aquele filme todo. Já, com certeza, já é melhor do que todo aquele filme. Agora, se vai ser um filme para representar bem a franquia Mario de uma certa forma, e um filme que a franquia Mario realmente mereça, um filme realmente bom que a franquia Mario mereça, aí já vai ser outra coisa. Mas tem potencial para tal. Pelo que eu tô vendo, parece que tá tudo muito bem feito, tudo muito bonito e esse tipo de coisa. Somente quem é fã de Mario mesmo é que vai poder responder essa pergunta. Que vai ter toda aquela questão de ambientação, as referências que vão fazer aos jogos que tem do Mario, até mesmo a própria fidelidade que o filme vai ter em relação ao jogo do Mario também. Tudo isso aí vão ser os fãs do Mario que vão ter que dizer pra gente. Porque eu não sou fã do Mario não, galera. Eu tenho que dizer isso pra vocês, tá? Essa é a segunda coisa aqui que eu já vou falar pra vocês. Quando eu participei dessa parte aí, joguei a época que o Mega Drive e o Super Nintendo estavam em alta e a guerra entre Sega e Nintendo estava em alta, eu fui pro lado Sega da força, tá? Eu já até devo ter dito isso aqui pra vocês em outro vídeo, porque o videogame que eu ganhei foi o Mega Drive e não o Super Nintendo, então eu joguei mais Mega Drive do que Super Nintendo. Eu só joguei Super Nintendo quando eu ia pra casa de primos que tinham Super Nintendo, então eu não tenho muita memória afetiva com o Mario não, beleza? Minha memória afetiva tá toda do lado do Sonic. Já temos dois filmes do Sonic aí que com certeza representaram o Sonic muito bem. O segundo filme foi até inclusive melhor do que o primeiro, que também foi muito bom. Então eu espero que os fãs do Mario estejam na expectativa, né? De ter um filme realmente à altura do Mario. Eu acredito que esse filme possa entregar isso com certeza. Se eu vou assistir esse filme, eu não sei. Como eu falei pra vocês, eu não tenho memória afetiva com o Mario não, mas eu posso até dar uma checagem pra ver se o filme tá legal ou não. Até seria interessante porque teria um outro olhar, não seria o olhar daquele fã que estaria procurando as minúcias de ah, tem que fazer jus aos jogos, tem que ter referência dos jogos, esse tipo de coisa. A minha visão de espectador para esse filme seria se o filme teria, melhor dizendo, entretenimento suficiente para me manter entretido, podemos dizer assim. É o único aspecto que eu poderia avaliar desse filme, é o do entretenimento. Sobre esses aspectos aí que fã saberia avaliar melhor, eu não poderia fazer isso, beleza? Nem sei se eu vou assistir, talvez se ver algum serviço de streaming aí, que provavelmente deve ser Netflix da vida, né? A Universal não deve ter sistema de streaming não, até mesmo os filmes do Sonic estão na Netflix, nem na Paramount Plus estão, acho que é Paramount Plus mesmo, é exatamente isso. Então, muito bem, gente, é isso aí. Me diz aí se você é fã do Mario, se você está com uma expectativa muito alta para esse filme, para realmente ter um filme que represente bem o Mario, né?
que vai ser full animação 3D aí, como eu já falei pra vocês. E é só eu que tô sentindo cheiro de treta? Acho que não, porque eu tô sentindo cheiro de treta de longe. Me pergunta agora como é que os fãs do Sonic estão com essa notícia que saiu agora, desse trailer aí do filme do Mario. Será que vamos ter uma guerra entre Sega e Nintendo versão 2.0 com o universo cinematográfico agora? Será que isso vai acontecer? Cara, eu tô sentindo que isso vai, hein? Acho que a gente vai reviver aqueles velhos dias de... A Sega faz o que a Nintendo não faz. Acho que a gente tá... perto de reviver esses dias, hein? Eu até gostaria de saber a opinião dos fãs do Sonic também ao verem esse filme aí também. Que eu sei que ainda tem farpa entre fã de Sonic e fã da... de fã do Mario. Eu ainda sei que ainda tem farpa. Eu sei que ainda rola isso, tá? Eu sei que ainda rola isso. No meu caso, eu não odeio o Mario, beleza? Pra mim, o Mario pode fazer... o sucesso dele, que eu não vou me importar em nada com isso, não vou ficar triste, não vou ficar nervoso, nada do tipo. Eu não sou ceguista assim ao extremo, não. Eu não sou cego, né? Com o trocadilho aí da palavra, né? Se eu fosse ceguista ao extremo, eu nem estaria fazendo esse vídeo aqui falando de um filme do Mario. Mas é claro que eu ainda fico do lado da Sega da Força, porque é o que me traz mais memórias afetivas e os... dois filmes do Sonic foram excelentes, muito bom. Tô na expectativa do terceiro e que vai ser ainda melhor do que esses dois, com certeza. Esses dois filmes do Sonic me trouxeram uma emoção que nem mesmo o Homem-Aranha de Volta Pra Casa, ou Sem Volta Pra Casa, que foi lá o do Tommy Maguire e companhia, me trouxe. O segundo filme do Sonic, pra mim, me trouxe muito mais emoção, mais nostalgia do que o do Homem-Aranha, pra vocês terem uma ideia do que eu tô falando. Mas muito bem, gente, é isso aí. Mais uma notícia aí e informação, mais impressões que eu tô dando aqui pra vocês nesse vídeo de Papo Anime. Gostaria de muito saber como é que tá a opinião dos fãs do Mario e dos fãs do Sonic em relação a isso aí, se vai essa guerra aí vai voltar. Cara, isso seria interessante de ver hoje em dia, né? Ah, o filme do Sonic é melhor, o filme do Mario é melhor, eu não sei, né? Pra mim isso não importa muito, desde que os filmes de ambas as franquias, isso sejam bons. Muito bem, gente, é isso aí. Nos vemos nos próximos vídeos e até breve.